Boa tarde, alunos do nono ano do ensino médio. Aqui é o professor Ed para a aula de inglês. Então, vamos lá, pegue o caderno do aluno, se você tiver. Se você não tiver, a gente vai colocar aqui o link para você da EFAP, pode entrar. Também tem o código para vocês, o QR Code. Não fique preocupado que se você não tiver agora, pega depois, acompanhe a aula com cuidado. No final da aula, eu vou colocar esse código de novo para vocês, tá? Então, é Activity 8, atividade 8. Então, vocês podem, enquanto vocês pegam aí o seu material, eu vou falar com o professor de vocês sobre a habilidade de hoje, né? A habilidade de hoje é para utilizar recursos verbais e não verbais para a construção da persuasão em texto da esfera publicitária de forma adequada ao contexto de circulação, produção e compreensão. Então, professor, colega, coloca lá no diário, ó, já tem um número até da habilidade para vocês aí, certo? Então, nessa aula, a gente vai falar sobre o poder da persuasão, the power of persuasion. Então, como é que você faz um texto persuasivo? Como é que você faz uma campanha, por exemplo? Eu vou mostrar para vocês. E aí, a pergunta que a gente tem aí, the power, how can you convince people? Vamos ver como é que escreve isso. Então, tá aí na tela, how can you convince people? Como é que você pode convencer as pessoas? A gente vai ter um texto que eu vou colocar aqui para vocês, que está no Reading, está no Activity 8 do caderno do aluno, mas a gente vai mostrar para vocês, vai ficar fácil de vocês verem. Eu vou traduzindo às vezes as palavras, por quê? Porque a gente tem também os nossos colegas de Libras. Então, como Libras ela é uma língua brasileira de sinais e as Libras em outras línguas elas são diferentes, né? Na verdade, não são línguas, linguagem de sinais de outros, dos outros países é diferente. Então, a gente precisa também fazer a tradução para que todo mundo consiga acompanhar. Então, olha só, essa aula vai ser uma aula trilingue, são três línguas nesta aula, né? Então, a gente tem esse texto aqui, reading, vamos ampliar um pouquinho para que todo mundo conseguir ler. Aí fala, meu Deus, professor, eu não sei nada de inglês, eu não consigo ler, eu não tenho noção nenhuma de inglês. Calma que você tem sim, porque olha só, existe uma palavra que chama cognato, né? O que é o cognato? Cognato são palavras parecidas entre o português e o inglês. O inglês, ele também tem algumas palavras que vieram do latim, assim como no português. Então você tem muitas palavras parecidas. Tem que tomar cuidado, por quê? Porque existem também os falsos cognatos, né? Os falsos cognatos são aquelas palavras que parecem aquilo, mas não é. Mas a maioria vai ser cognato e aí vai ser fácil de você entender. Então eu vou ler aqui para vocês o texto e aí vocês vão acompanhando, prestem atenção na pronúncia também e depois a gente vai analisar esse texto parte por parte. Peço para vocês, ó, tá no chat? Coloque em inglês no chat agora, mas sem usar aquelas palavras que a gente já sabe, que você já sabe o significado. Então vamos usar o vocabulário apropriado, né? E vamos tentar participar em inglês, o mínimo que você sabe. Se nem que você escreva hi no chat aí, tá bom? Olha só, a gente tem aqui no texto save and save. Se você traduzir ao pé da letra, quer dizer salve, né? Mas aqui a gente vai falar economize, economize energia. Se save energy é coisa de energia, pode falar economize dinheiro. Então, muito bem, ó, já tem gente escrevendo, ó. Save energy, economizar energia. Economizar dinheiro, save money. Save time, pessoal. Então, a gente tem, você pode. Teacher, me desculpe, professor. O áudio está cortando um pouquinho. Certo. Vamos voltar então. Qual parte que a gente precisa voltar? Qual parte que a gente precisa voltar? Eu acho que no início dos slides, quando você estava falando dos cognatos. Certo.
Gente, ó, essa professora Antônia, e ela vai fazer para a gente vai fazer a mediação entre vocês e o chat. Hello, Antônia. Então, vamos ver, olha só. Eu vou voltar aqui. Oi, pessoal. Então, vamos lá, olha só. Qualquer coisa aí precisar falar, fala com a professora Antônia que ela passa para a gente, hein, ó. O pessoal falou do áudio que não dava para escutar, vamos voltar. Olha só. Save energy. Então, troque as suas luzes incandescentes por luzes de LED. Vamos lá. Vamos ouvir agora, Antônia? Absorve. Ainda está cortando muito. Certo. Vamos lá. Pessoal, desculpa, nós estamos transmitindo de casa, a internet também não é muito boa, ok? Certo. Então, vamos tentar, então, fazer os exercícios, que aí fica mais... Acho que vai tentar fazer. Vamos falar assim. Aqui. Tá bom. Continua agora.
Me desculpe, acho que a transmissão ruim, a internet está cortando. O teacher está falando sobre cognatos, que são palavras que são parecidas com português, elas têm a mesma raiz, ok? Então, ele está falando de cognatos, as palavras são parecidas com português, ok? Então, quando ele tiver problema de transmissão, eu entro para explicar o que ele estava falando, tudo bem? Ok, teacher? Ok, ok. Vocês estão ouvindo agora? Calma. Então, olha só, a gente já viu aqui os cognatos. Vou colocar os cognatos. Então, a gente tem aqui os prefixos, sufixos e prefixos. Então, vou colocar o slide por... Então, a gente tem o prefixo, sufixo, sufixo, a blood, que a gente coloca sempre, quer dizer, a blood, né? Aí a gente tem used, que é usado, né? Então, o que quer dizer unused? Que não é usado. Então, a gente vai ter esses cognatos aí. E aí, depois a gente vai para os prefixos. São maneiras que você pode usar para conseguir entender o texto. Por exemplo, a gente tem aquela expressão plug and play. Vocês já ouviram essa expressão, plug and play? Quando você compra equipamento, tem lá escrito plug and play. Quando tiver escrito plug and play, é que é o sinal que você pode conectar e aí você já consegue, já pode jogar, já vai poder fazer o que você quiser com o equipamento, tá? Então, é uma da maneira também. Não sei a palavra. Até você pegar o dicionário, procurar, o que é mais fácil você fazer? Você pega a palavra e corta a palavra. Então, você consegue, cortando a palavra, você consegue descobrir o que quer dizer. Aqui a gente tem lá, use, certo? Use é usar, todo mundo já viu. Aí tem lá, used. O que quer dizer esse used? É usado. Quando você conhece alguém, o que você fala? Você não fala. Você pode usar, que é aquela, você tem uma palavra e essa palavra quer dizer várias outras coisas, né? A gente também tem, por exemplo, né, nesse texto, a palavra short. Se você sabe que short é short, os comparativos, então vocês têm lá, a gente viu no oitavo ano, lembram disso? Então, quem não lembra, tem música também que vocês podem lembrar, por exemplo, strong, quer dizer isso, forte. Então, vou botar aqui para poupar vocês. I'm sorry, teacher. Excuse me, teacher. Cortou novamente. O professor está falando sobre prefixo e sufixo. Eles se juntam a determinadas palavras. E quando eles se juntam, eles formam uma outra palavra. É o caso de strong, forte. Quando coloca o er no final, fica stronger, mais forte. Ok? Eu acho que vocês entenderam. O professor está falando de sufixo e prefixo, certo?
Certo. Obrigado, Antônia. Já voltou o áudio normal? Vamos lá. Antônia? Sim, tá. Agora deu uma melhorada. Agora sim. Então, vamos lá. Vou voltar, então. A gente viu, vocês viram aí o Strong Stronger, né? Vamos ver de novo no slide. Tem lá Strong Stronger. Slide. E aí você tem o Strong Fast. Fast and Furious. Você vai ver o filme chamado Faster and Furious. Mais velozes, mais velozes. Então, também é aquilo que a gente já viu lá no oitavo ano, mas também ele não entra, ele vai dar uma desculpa nas próximas semanas. Um próximo que a gente está fazendo essa equipe para a gente. O próximo slide é o slide 20. Deu certo aí? Bom. Tem outro morfema aí que a gente vai usar quando aparece using, né? O using, vocês lembram quando a gente viu as aulas? Então, a gente usa o morfema.
Acho que um minuto. Peraí. Tá. Ah. Já tá aparecendo. Tá? Hey, Bari. Oi, pessoal. I'm sorry, me desculpe. É, nós estamos transmitindo de casa e nós tivemos alguns probleminhas. É, vocês sabem que educação é isso, é reinventar. Então, a nossa aula de hoje, o professor Ed virá na próxima semana já no estúdio e nós vamos reapresentar essa aula, ok? Infelizmente, nós não tivemos uma boa qualidade, mesmo pela internet. É, stay home, fique em casa, be safe. Tenham, né? Fiquem seguros. Bye bye, see you later. Tchau, até mais. A escola pode estar distante, mas as aulas não. Por isso, o governo de São Paulo criou um aplicativo online de aulas com chats para todos os estudantes da rede pública de ensino durante a quarentena. O acesso à internet é gratuito e você ainda pode assistir às aulas ao vivo nos canais digitais da TV Cultura. Baixe o aplicativo e estude.